Pessoal, eu já estendi as outras roupas, ó, aqui nesse varalzinho. Ali eu botei o lençol, gente, para secar mais rápido, ó. Tá ventilando bastante ali, ó. E aqui, pessoal, olha só como é que eu tô estendendo a roupa, gente. Coloca até uma vasilhinha de baixo para não molhar meu porcelanato. Isso aqui, gente, é o meu quarto da Baguncite, tá? Aí eu uso para colocar mais um varal para poder ajudar a secar as roupas. E aqui, gente, eu já tô naquela baguncinha, ó, que eu vou fazer faxina na geladeira, que eu falei pra vocês. Ó, já tirei tudo. Eu vou lavar, gente, tudo isso aqui, ó. Vou tirar ainda, já tirei essas partes aqui, ó. Eu vou lavar a faxina, pessoal. Tem que tirar tudo da geladeira, né? Essas coisas aqui, pessoal, são coisas que estavam na geladeira que eu vou jogar fora. Tá ali, ó. Vou começar a lavar agora. Vamos lá, pessoal.
Olha aí, gente, terminamos. Limpou tudo, pessoal, ó. Tá tudo limpinho, brilhando por fora e por dentro. Eu vou mostrar aqui pra vocês como é que ficou. Olha aí, pessoal, ó. Olha, gente, como ficou brilhando a nossa geladeira. Viu, pessoal? Quando a gente limpa, dá aquela geral, a gente tira aquele monte de pote, né, pessoal? Que às vezes a gente bota comida e vai largando aí, né, pessoal? Aqui em casa eu limpo a geladeira, a gente 15 em 15 e dou essa geral uma vez no mês. Olha só como ficou limpinha as prateleira, né, pessoal, de vidro. Olha só como ficou brilhando. Vocês viram que eu tirei, né, pessoal, para lavar debaixo da torneira. Ó, olha só, gente, de cima embaixo. Olha que lindo, gente. Eu amo, pessoal, ver minha casa assim, a minha geladeira limpinha. Aqui embaixo, ó, gente, eu tirei também, lavei tudo. Ó, eu deixo, gente, meus legumes tudo assim no saquinho para não estragar. Ó, tirei tudo, tirei esse tanque, lavei tudo, pessoal. Vocês viram aí que eu mostrei um pouquinho para vocês, né? E olha aqui, pessoal, também a parte de cá, olha só, gente, como ficou tudo limpinho. Vocês viram que eu tirei isso aqui, né, gente? Lavei, dei aquela faxina, gente, aquela faxina pesadona, aquela geral. Já tá prontinha para receber as novas compras da semana, gente. Que aqui em casa eu faço compra semanal, eu não faço compra por mês. Então, meus amores, eu espero que vocês tenham gostado. Eu espero que eu tenha incentivado vocês aí limpar a geladeirinha de vocês, né? Dar aquela geral, aquela faxina, né? Então é isso, meus amores. Se inscreva no canal, vocês que não são inscritos. Vocês que são novos aqui no canal, seja bem-vindo, tá, meus amores? Se sinta em casa. E tchau, até o próximo vídeo. Se inscreve no canal, ativa no sininho para receber todos os vídeos que eu postar aqui nesse canal, meus amores. Beijo, beijo. Fique com Deus. Até o próximo vídeo. Tchau.